horas 10 minutos, temperatura de 8 graus. Permaneçam sentados com o cinto acelerado até o completo estacionamento da aeronave e os aviões se abaixam. Passageiros que aqui desistiram ao desembarcar, lembrem-se de seus pertences. Embarque será realizado através da porta dianteira. Não está permitido fumar ou utilizar o telefone no trajeto aeronave e sala de desembarque. Agradecemos a sua escolha em voo. Obrigado, tenham todos uma tarde. Alcance Curitiba, Premium Seater Beaver, seated at present. Seat your grass, it has come to a complete stop. After this destination, that is seated, place at the bar, and don't forget your personal belongings. If assistance or ground strength, we'd be glad to help. Don't smoke or eat cell phones on the way to the arrival. Thank you.